Vocês acreditam que a gente ficou sem carro? Nossa, que bonito que já ficou. Iniciei aqui a minha higiene do sono. Vem pra academia andando mesmo, porque é próximo daqui. Eu deixo cozinhando aqui no vapor por uns 5 minutinhos. Só que é difícil achar o meu tamanho. O cheiro tá muito bom. Perfeito. Bem cremoso. Comprei uns produtinhos de beleza na rede. Acabou de chegar, tinha. Estamos num período aí no foco, então não vamos desanimar. Passar mais um pouquinho aqui. Vou fazer aquele penteadinho de sempre. Eu acho que o cabelo fica mais presinho. Pra quem não gosta de perfume doce, esse daqui é perfeito. Rolou até uma panqueca fit. Oi, gente! Iniciando mais um vlog por aqui. Hoje é quinta-feira e resolvi gravar alguns dias aí pra vocês. Porque vocês gostaram, né, desse formato de vlog? Hoje tá um dia, assim, fechado, chuvoso. Depois do almoço eu vou fazer design de sobrancelha. E eu tô bem ansiosa, porque faz muito tempo que eu não vou, assim, nenhuma profissional, sabe? Pra mexer na sobrancelha. Eu mesma que tiro, assim, o excesso. Mas já faz um tempinho que a minha sobrancelha vem me incomodando. Porque eu tô achando ela feia. Essa é a verdade. Eu fiz micropigmentação há uns 5 anos atrás. E aí, assim, a tintura já saiu bastante. Ela até oxidou um pouco, assim, em algumas partes tá um pouco avermelhada. Então, eu vou nessa profissional hoje, vou conversar com ela. Pra ver se tem algum protocolo pra gente fazer, assim, pra recuperar mesmo a sobrancelha. O que que ela indica mais. Mas eu acho que só fazer um design aqui já vai dar uma outra cara. Agora são quase meio-dia, já eu vou almoçar. Ai, na verdade eu preciso terminar de editar o último vídeo aqui do canal, que é o vídeo de tudo que eu comi um dia com a minha nova dieta atualizada. Então, se você ainda não viu esse vídeo, a hora que você terminar esse vlog, você corre lá pra assistir aquele. Eu mostrei pra vocês todas as minhas refeições dessa nova dieta de manutenção que eu tô seguindo. Então, preciso terminar de editar esse vídeo, aí depois eu já vou almoçar. Gente, almocinho, mesma comida do último vídeo, de tudo que eu comi um dia. Então, nem vou focar muito em alimentação nesse vlog pra não ficar repetitivo. Tô indo na sobrancelha e vou ter que chamar um Uber, gente. Vocês acreditam que a gente ficou sem carro por 15 dias? Nem a gente tá acreditando. Ontem o Thiago levou o carro na revisão pra fazer aquela manutenção de rotina, né? Aí, por fim, descobriram um problema no câmbio, então vai ter que ir pra montadora, trocar uma peça específica. E aí, eles deram o prazo de, no mínimo, 15 dias pra fazer toda essa manutenção. Sim, um imprevisto que pegou a gente de surpresa. E a gente depende do carro, né? A gente faz tudo de carro, por mais que a gente mora no interior e aqui é tudo muito próximo, né? Agora, não sei se a gente vai ficar usando Uber ou se vamos alugar um carro pra usar nesse período. Bom, enfim, depois a gente vai resolver isso. Agora, eu vou ter que ir de Uber lá pra sobrancelha. Depois eu também preciso passar numa clínica pra retirar o resultado de um exame que eu fiz. E é isso, seguimos. Pelo menos melhorou o tempo, que eu falei pra vocês que tava chovendo de manhã, né? Agora já tá um tempo mais bonito, abriu o dia. Nossa, que bonito que já ficou. Dá outra cara, nossa, né? Nossa, total. Gente, já tô em casa de novo. Algumas horas já se passaram, na verdade. E olhem como ficou bonita a minha sobrancelha. Eu amei. O que que a gente fez? A Thaís fez o design, né? Desenhou mesmo a sobrancelha, tirou lá bonitinho. Ela também passou uma tintura. Tem um nome específico, mas é uma tintura que não é permanente. E fica, ó, muito natural. E aí, eu já marquei com ela pra fazer a despigmentação da minha micro, né? Do restinho da micro que ficou. Ela falou assim, que tá bem suave, tá vendo? Ó, que é meio avermelhado aqui no começo da sobrancelha. Essa é a micropigmentação que eu fiz há 5 anos atrás, que já tá bem oxidada. Mas ela falou que já tá bem suave, então talvez uma sessão
já vai remover bem. E aí nós marcamos para o mês que vem. E aí eu vou seguir fazendo design com ela e talvez alguns procedimentos assim para estimular mesmo o crescimento dos fios, sabe? Mas só o que nós fizemos hoje, que foi assim uma coisa bem simples, já deu uma boa diferença. Vocês não acharam? Gostei. É bom que dá uma levantada no olhar, né? Agora já deve ser o quê? Mais de 6 horas da tarde. Tô aqui de preguiça no sofá porque eu voltei para casa depois de pegar 3 Ubers. Porque eu fui lá para o estúdio da Thaís, depois eu fui para a clínica buscar meu exame, daí eu voltei para casa. E aí eu tive que subir um vídeo no meu Instagram de uma publi. Comi, né? Fiz meu lanche da tarde. O mesmo bolinho que eu mostrei pra vocês no último vídeo de tudo que eu comi um dia. E agora eu tô aqui de boa. Tá cansada, Lívia, da sua vida? A sua vida é muito agitada, né? Você fica sobrecarregada no final do dia. Eu te entendo. Pode descansar, tá? Você merece. Ah, é você que vai bater ou você vai defender? Vamos ver. Agora posso. Pressão. Puxa, não fez, mãe. Fez. Fez. Gente, já iniciei aqui a minha higiene do sono. Agora são 9 horas da noite. Já vou me desconectar do celular. Liguei aqui o meu difusor de ambientes. Coloquei olhinho essencial Cipreste. Aí eu gosto de ligar na luz violeta ou azul, que é mais calmante, mais relaxante. E também preparei aqui uma dose de Koala Sleep. É uma bebida à base de triptofano, inositol, magnésio. É um blend aí de ingredientes combinados para ajudar na qualidade do sono, para relaxar mesmo, fazer a gente dormir mais profundo. E eu tenho cupom lá no site da Koala, tá? O meu cupom é o GilBergamo10. Então é isso, sigo com o vlog amanhã. Boa noite. Sexta-feira, agora são 7h30. Não teve treino agora de manhã, porque a gente segue sem carro, né? E a nossa ideia, nesse período que a gente vai ficar sem o carro, é ir pra academia andando mesmo, porque é próximo daqui. Só que não parou de chover um minuto. Eu acho que agora que a chuvinha deu uma trégua. Mas, de qualquer forma, a gente vai deixar pra treinar mais tarde, assim, depois do horário de trabalho do Thiago, talvez à noite, vamos ver. Preparando aqui nosso café da manhã e hoje eu vou fazer cuscuz. Eu já deixei a farinha hidratando faz uns 30 minutos e eu vou usar a minha cuscuzeira de Brinox, sabe aquela que eu ganhei e mostrei pra vocês em algum vídeo de rotina? Eu já usei ela, é muito prática, gostei bastante, principalmente por conta do tamanho. Como eu só faço pra mim e pro Thiago, então não precisava ser uma panela muito grande, né? E toda vez que eu mostrava a gambiarra que eu fazia pra cozinhar cuscuz com escorredor de macarrão, alguém comentava: Gi, compra uma cuscuzeira, é tão prático, não é caro. Pois bem, Brinox me proporcionou uma cuscuzeira. Eu deixo cozinhando aqui no vapor por uns 5 minutinhos. Eu não gosto dele muito compacto, sabe? Eu gosto de comer o cuscuz assim, mais solto. Essa frigideira aqui de 4 ovos também é da Brinox e facilita a minha vida, porque eu faço aqui os nossos ovos, né? Fica bem bonitinho, separado. Não coloco nada de gordura, porque não gruda nada. Ela é toda revestida em cerâmica. Vou treinar agora? Não vou. Mas assim, já me troquei. Porque eu tomei banho, daí eu ia ter que me arrumar mesmo pra seguir aí com o dia. Já coloquei roupa de treino pra não ter erro mais tarde. E aí, gente, falando em treino, De ontem eu tava dando uma boa pesquisada em tênis pra musculação. Eu tô querendo comprar algum tênis, assim, próprio pra dar estabilidade na hora dos treinos. E aí eu quero pedir indicação de vocês, porque vocês sempre têm dicas muito boas pra me passar. Eu fiquei bem interessada aqui em 3 modelos. São 2 da Everlast. Eu nunca tive nenhum tênis dessa marca, mas eu vi bastante recomendação, principalmente pra quem faz crossfit. Porque, assim, pelo que eu vi, os tênis que são próprios, né, para crossfit, também funcionam muito bem para musculação, porque geralmente são ali de com o solado reto, né? Então dá estabilidade para levantar peso e tudo mais.
Aí tem um modelinho que é o Climber Pro e o Range 3. E aí também tem um outro da Under Armour, que é o Tribase. O que eu uso atualmente é um bem casual da Adidas. Ele é ótimo, assim, em relação... pra dar estabilidade mesmo, ele tem a sola ali bem reta. Só que ele não é muito maleável, né? Porque ele é um tênis casual, então ele é mais duro. Aí, pra fazer alguns exercícios, tipo búlgaro ou passada, avanço, eu não acho ele muito confortável. Esse é o da Under Armour. Só que é difícil achar no meu tamanho, que é 36 ou 37, dependendo do modelo. Mas ele é bem bonito, né? Tá vendo como o solado é bem estável, bem retinho? Gente, aproveitei que ainda tinha cenoura na geladeira e fiz ela assada. Melhor forma, tá? Pra consumir vegetais. Assado, mais sequinho, fica perfeito. Aí eu só coloquei um pouco de azeite, sal e pimenta preta. E aí eu deixo no forno em fogo alto, sei lá, 230 graus mais ou menos, por uns 20 minutos. Vamos almoçar assistindo a Giovana Bergamo. Vídeo novo, hein, gente? Acabou de sair. Comprei uns produtivos de beleza na Renner. Acabou de chegar, caixinha. Vou abrir aqui junto com vocês. É o refil do meu Clean Oil. Como eu já tenho a embalagem, que é aquela que tem que já vem no pump, sabe? Aí sempre que eu preciso de reposição, eu compro o refil mesmo, ó. Eu até falei pra vocês no último vídeo de favoritos aqui do canal, falei pra vocês que eu descobri uma nova funcionalidade desse produto aqui, né? Agora eu não uso só pra remover maquiagem, eu também uso pra fazer uma limpeza mais profunda, mais pesada na pele. Ele é excelente, como se fosse um esfoliante, só que sem aquelas partículas, né? Então não vou mais ficar sem glizinho óleo. Aí... Nossa, que pequenininho. Esse daqui eu estava achando que era maior. É muito pequeno. É um corretivo em stick com proteção solar. Mas, gente, olha o tamanho disso. Parece um balmezinho de boca. Mas, enfim, vou testar também, né? Não sei se eu... será que vai dar certo essa cor? É dessa marca aqui, Pink Cheese. Pink Cheeks, acho que é isso. E é uma linha esporte, que parece que é própria para quem pratica atividade física, sabe? Tava muito curiosa para testar esse produto assim, bastão, porque eu acho que é mais prático para passar, principalmente de manhã, né, antes de ir para academia. Porque daí dá uma tapeadinha ali nas olheiras e também já protege, né, do sol. E aí eu peguei o tom médio. Eu acho que é só o claro, o médio e o escuro. Eu peguei esse que eu achei que ia ser intermediário, mas parece um pouco escuro. É que eu já passei... acho que vai dar certo, sim. Eu já tô de corretivo, então amanhã eu testo melhor. E aí eu mostro pra vocês. A cor é a C20. E aí esse outro produto aqui é um primer muito conhecido da L'Oréal, que é esse Blur Mágico. Eu nunca usei, mas eu também já vi boas avaliações, boas recomendações. Tá falando aqui que ele pode ser usado também como um último passo da rotina de cuidado com a pele. Ou então como primer, né? Pré-maquiagem. Bom, também vou testar e dou meu feedback pra vocês. Mas foram esses três produtos, gente. Na verdade, eu fui assim mais pra comprar o cleansing oil. E... sabe, aquele famoso, já que tava ali, por que não adicionar mais umas coisinhas no carrinho? Foi isso. Sabe aquele bolinho que eu mostrei pra vocês no último vídeo de tudo que eu comi um dia? Então, eu tô um pouco viciada nele. Assim, gente, dá pra adaptar e fazer várias versões, mudar o sabor, então, trocar o sabor de whey, colocar cacau, não colocar cacau, usar a pasta da Better PB pra dar aquele gostinho de amendoim. Eu vou tentar fazer uma versão com banana. Eu acho que vai dar certo também, vamos ver. Amassei uma banana. Aí, primeiro, eu vou misturar aqui uma dose do whey. Sabor milkshake de chocolate da Growth, que é uma delícia. Vocês tinham razão, vocês me indicaram e realmente é bem gostosinho. Temos cupom de desconto lá no site da Growth, hein? O meu cupom é o GBergamo. Aí eu vou pôr um pouco de cacau 100%, só pra intensificar ainda mais o sabor de chocolate. Vai ser meio aqui no olho, mas sei lá, acho que umas 10 gramas.
Eu vou colocar leite. Pra fazer... como se fosse uma... como se fosse um creme. Vou jogar a panela. Eu vou levar pro micro-ondas por uns 30 segundos, de 30 a 40 segundos, pra dar uma cozinhada. Eu acho que deu muito certo. Deixei por 40 segundos no micro-ondas. Gente, olha isso. O cheiro tá muito bom. Ó, ele cozinhou, só que ainda ficou um fundinho aqui cremoso dentro. Peraí, vamos experimentar. Chocada. Ficou muito bom. Muito bom. Ficou parecendo um bolinho de chocolate com banana. Perfeito. Só façam. E aí, a textura, você pode controlar de acordo com a potência do seu micro-ondas. Primeiro eu coloquei 30 segundos, daí eu achei que ficou muito mole, coloquei mais 10 segundos e pra mim ficou perfeito, ó, com esse meio bem cremoso. A caminho da academia. E, gente, dia 1, nesse rolê, indo a pé. Dia 0. Thiago falou, vontade de ser o dia 0. Já, a gente já tá meio assim se a gente vai conseguir levar esses 15 dias andando, porque... igual eu falei pro Thiago, pra mim acho que voltar... então, pra mim acho que voltar andando é melhor do que ir caminhando. Porque eu prefiro fazer o cardio sempre no final do treino, né? Que eu já tô com aquela endorfina, com aquela energia. Por menor que seja essa caminhadinha, vai dar tipo 15, 20 minutos, a gente já chega meio cansado pra começar o treino, né? Mas tudo bem, não vamos desanimar. Hoje também, período, ó. Determinado. Isso, estamos num período aí no foco. Não vamos perder esse foco, essa energia. E hoje também é um dia típico que a gente deixou pra vir pra academia no final do dia. Não é o horário que a gente tá acostumado a treinar, que a gente gosta de treinar. Então não vamos desanimar. Vamos seguir firme no propósito. E se um dia precisar ir de Uber, voltar de Uber, a gente faz assim. Jantar gourmet da sexta-feira à noite, marmita mesmo, gente, para ser mais prático, também para acabar com essa comida que eu fiz para a semana inteira. Eu fiz o que qualquer um faria. Me defendi. Bom dia, sabadão. 6h40, já tô aqui me arrumando pra gente treinar. E aí, quero testar esse corretivo junto com vocês. E de sábado, eu acho que é o dia assim que eu mais me arrumo mesmo pra ir pra academia, gente. Porque durante a semana, eu acordo mais cedo, a gente sai mais cedo, então é aquela correria, sabe? Não dá pra ficar se produzindo muito, não. E aí, hoje eu aproveitei que eu vou lavar meu cabelo, que ele tá sujo já, e passei bastante óleo. Na verdade, eu sempre passo o olhinho pra treinar. Só que daí, nos dias que eu vou lavar mesmo o cabelo, eu já aproveito pra passar bastante e fazer tipo uma umectação. E eu acho até que meu cabelo tava precisando dessa umectação hoje, porque aqui nas pontas, ó, tá vendo que já tá seco? Meu cabelo sugou o óleo. Eu uso esse daqui da Cadivel, ó, que é o da linha Açaí. Eu acho ele muito bom, tem um cheiro maravilhoso, ele é leve. Eu acho que essa cor vai dar certo, sim. Eu vou espalhar com uma esponjinha úmida. Não sei se eu gostei dessa cobertura, não. Com o auxílio dos dedos da esponja, aplicar o produto diretamente na área e corrigir e proteger. Espalhar através de toques leves. Dependendo da imperfeição que deseja corrigir, aplicar várias camadas do produto. É, talvez a proposta dele não seja uma alta cobertura mesmo. Só pra dar aquela disfarçada, né? É, eu acho que assim, pro dia a dia, né, pra academia, tá ok. Vou passar mais um pouquinho aqui nas olheiras. É que daí o produto é tão pequenininho que pra ficar usando e reaplicando não vai durar nada, né? Pra proposta que eu queria, só pra dar uma tapeadinha pra ir pra academia, de forma prática, eu acho que ele atende.
Vamos ver agora como que vai ser a durabilidade, né? Até depois do treino, com suor no rosto e tudo mais. Minha sobrancelha está perfeita depois do design que eu fiz essa semana. Então, só vou pentear ela aqui pra cima e passar um balmezinho na boca. Eu adoro esse da Nivea. O Amora Shine. Vou fazer aquele penteadinho de sempre, que eu acho que eu ainda não mostrei pra vocês aqui no YouTube. Talvez só lá no meu Instagram. Que nada mais é do que prender a franja dos dois lados e aí fazer um rabo atrás ou um coque, sabe? Primeiro eu reparto o cabelo no meio, né? Aí eu pego aqui a parte da franja, essa parte da frente, e enrolo. Ah, eu acho que esses dias me perguntaram aqui no canal se eu uso alguma pasta, alguma cera pra deixar o cabelo no lugar. E não, gente, eu não tenho nenhum produto específico. O Thiago tem uma cera. Às vezes, assim, se eu vou sair e quero fazer esse penteadinho mais lambido na frente, daí eu uso a cera dele. Mas no dia a dia eu não passo nada. Mesma coisa desse lado. É isso, ó. Só pro cabelo ficar mesmo no lugar, não ficar atrapalhando, caindo no rosto. Por fim, fiz um coque. Eu acho que o cabelo fica mais presinho. Gente, vocês passam perfume pra ir pra academia? Eu gosto de passar ou Body Splash ou algum bem fresco, bem levinho, nada doce, né? Principalmente porque eu treino de manhã. Aí, eu comprei esse daqui, que é dessa marca La Rive. É fácil de encontrar, vende tipo na Renner, na Riachuelo. Eu comprei no site da Beleza. É uma marca que faz inspirações, né, de perfumes importados. E esse daqui é inspirado no Light Blue de Dolce & Gabbana, aquele perfume bem fresco, cítrico, zero açúcar. E assim, ele não exala muito, sabe? Ele fica mais rente na pele. Então é perfeito pra ir pra academia, porque é um cheirinho assim, conforto. Eu não vou deixar rastros com o meu perfume, porque na academia eu acho que não é legal fazer isso, não. Ó, esse daqui chama Dona, da La Rive. Até a embalagem dele é aquele famoso copia, mas não faz igual, né? Lembra muito Light Blue. Lookinho da To You, e eu amo essa cor. Chama Folk lá no site. E, gente, vocês vão assistir esse vídeo na terça-feira, que é dia 29, né? Então ainda vai estar rolando promoção lá no site, que vai até o último dia do mês. É, tá tendo Esquenta Black, tem peças com até 50% de desconto. Tem muita coisa ainda na seleção, então dá pra aproveitar. Esse conjunto aqui é perfeito, olhem essas costas. Essa legging também tem um detalhe aqui no cos, ó. Ela é cruzada, eu acho muito bonito. O meu tamanho é o P, só de macacão ou macaquinho que eu peço M, mas o restante, top, shorts, legging, tudo P. E aí vocês podem usar também meu cupom de desconto, tá? De Bergamo, pra ganhar mais 10% off em todas as compras. De pré-treino hoje, como eu vou treinar um pouquinho mais tarde, além do super coffee, eu também vou comer uma banana com canela. E, gente, pra mim, esse sabor aqui original virou o favorito, tá? Do Super Coffee. Ele é o que mais tem sabor de café mesmo. Então, pra tomar todos os dias, eu achei ele perfeito, porque não enjoa. Eu experimentei também o de pistache, que é o novo sabor, eles me mandaram. Gostei bastante, não é muito doce, não é enjoativo. Tem um gostinho, assim, suave, sabe? De pistache. Mas, assim, pra tomar todos os dias, eu prefiro esses sabores mais clássicos. O Vanilla Latte também. Tem gostinho de café. Café com leite. Não que tenha leite, né? Mas lembra, assim, um sabor de café com leite. E antes de ir pra academia, eu já vou tirar nossos pães do congelador pra ir descongelando. E aí, na hora que a gente voltar, é só preparar junto com o café da manhã, né? Vou tirar um pro Thiago e um pra mim. Esse daqui é aquele mini francês. Por isso que tem dois aqui em cada saquinho.
acorda para o nosso almoço. Algumas horas se passaram, tá, gente? Pra vocês não acharem que a gente tomou café e já almoçou em seguida. Rolou até uma panqueca fit. E eu gravei a receita lá pro meu Instagram. Mas eu vou colocar nos shorts aqui no YouTube também. Então é só entrar aqui no meu canal e lá na playlist de shorts, que a receita já vai estar disponível pra vocês também. Ficou muito gostosa e é muito simples de fazer. Gente, final de semana da família sem carro vai ser assim, ó. Só de boa, de preguiça. A gente vai assistir o episódio de Masterchef da semana, que a gente assiste toda semana, né? E é isso, eu acho que eu já vou até encerrar esse vlog por aqui, porque provavelmente não vai ter mais nada de interessante pra compartilhar com vocês. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar um pouquinho aí de alguns momentos desses últimos 2 dias comigo. Se você gostou, não esquece do meu like. Se inscreve aqui no canal também se você é novo por aqui. Um beijo especial e até o próximo vídeo.